É a chuva aí, Beto. Vem pra roça, Beto. A água caindo aí, ó. A calha aí, como é que tá caindo a água aí, Beto, ó. Eu, meu pai já plantou muda de lixia, muda de mangubá. Já furamos buraco de cerca. Já rodamos a divisa. Olha o corvo tá correndo a água. A varanda que nós fizemos aí ficou, foi boa, hein? Tá vazando água. Ferrado tá na garagem. Aí, ó. Passarinho comendo canjiquinha. Olha o corpo. Ó, capoeira. Muitos anos que a gente não vê uma mina dessa, viu? Né? Nascendo no pé do pau aí, ó. Olha. Coisa boa. Eita, né? Coisa boa.